Seja orgulhoso. Quando não te ocupo que irá cuidar com minha chapa boba dele, não te acalma dele. Depois de pagar a chapa boba com ganhos, eu vou andar na partida com o tambo. Iwe, o anjara leva. Lundi. O tambo foi amanhã de tarde na manhã que está sem. Putzira pasika chemerika kanoro ya masikati.